break too quickly now. This'll be quick. Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um gameplay. Desde quando é o E aí, tudo bem com vocês? Bom, coleguinhas, hoje vamos continuar aqui na continuação ao nosso game. Vou dar aqui a cor do cabelo dela. Acho uma cor assim mais legal. Um azul, né? Beleza, achei que ficou mais bonitinha, né? E agora vamos trocar ela, vou trocar a roupa dela. E foi a última vez que nós deixamos ela, né? E até a gravatinha aqui. Vou colocar a gravatinha pra ver como é que fica. Que bonitinho. Que meigo. Legal, né? Tá ok. E começa. Vamos deixar lá assim. Depois a gente muda. Bom, vou ter que ir lá no deserto. Vou me teleportar daqui mesmo. Não vou nem perder meu tempo. Espera um pouquinho aqui mais antes. Cliquei errado aqui. Comprar uns negócios. Incinerar, deixa eu ver uma coisa aqui. Eu tenho incinerar aqui. Parece que não. Vamos comprar aqui incinerar. Não sei para que serve. Corto circuito a um inimigo que arde durante 4 segundos. Mas se eu passar a versão 3 dele. Carga eu tenho. Tem versão 2, ver se eu. Aumentar poder de ataques, cara, não tem. Comprar um. Pronto, pessoal, vamos continuar aqui então, né? Eu não sei porque ficou vermelho, não sei se eu não posso mais adquirir.
Não vamos guardar, vamos. Tem uma cartinha aqui pra mim, será? Ah, são códigos anônimo, sem assunto. Nossa, 9S tem um monte. Deve dar 2B. Tem um guarda ali que tá em cinza, não sei porquê. Bom, tem que vir aqui agora. E é isso aí. Pessoal, vamos deixando aí um like aí. Divulgue para os máximos de amigos que estiverem conhecidos. Tá ok esse vídeo, não só esse vídeo como o restante dos vídeos aqui do canal. E vai lembrar que esse canal só existe por conta de vocês, tá ok? Vamos continuar aqui então. Tem que ir naquela direção ali, ó. Pessoal, perdoe-me pelo lag, tá? Não sei se aí vai estar dando um lag. So much for Goliath class. That was over before it started. Negative. Enemy machines remain in the area. What the hell is that? Eita! It appears to be a machine. Mais boss, pessoal. That has adapted to the desert environment. Proposal: destroy the enemy machine. Yeah, that's real helpful. He's tough. Time to bust out B mode. Alert. The use of B mode to increase nuclear fusion output carries unacceptable levels of risk. And defensive boost is offset by lower defense and increased maintenance costs. The feature was removed from newer models for this reason. Guess it's too bad I'm not a newer model. Uhul! Eita! Esse mestre é dos bons, viu? Não consigo nem chegar perto dele o suficiente, só com o meu pódio pra acertar ele. Ai, ai, ai.
perdido aqui. Sério. Such as the Yorhat A2 are not equipped with ranged weaponry. Proposal: Unit A2 should take advantage of her support pod, which is equipped with helpful long-range attack features. Don't patronize me. Tem que achar um que esteja sem o campo de força. Ah, miserável, cadê ele? Detectado ataque. Escape recommended. So this is my memory area. But why are you here? Support units are required to monitor our target's internal systems in case of breakdown. Next time, ask me before you go poking around in my head. É, vamos lá. Estamos no banco de memória agora da A2, né? Devido a um dano que aquele mestre lá proporcionou. Agora nos ataques. Legal, né? Problemas de memória para ser resolvido numa espécie de game.
Enough! Memory data recognized as belonging to your high unit A2%. Shut up and get out of my head already! O bichinho chamou pra mamãe. You and I are the same. We have no one to help us. We can only cry. I said shut up! Affirmative. Launching compressed conversation mode. Compressed conversation mode complete. Affirmative. Awaiting report on the effects of Unit 2B's memory data on Unit A2's self-consciousness. Understood. Updating as reference data for support activity. Eu vou ter que escolher, né? Quem eu quero monitorizar. Vamos falar no OBS agora, né? Vou jogar ali um pouquinho. Like he's awake, Devila. Morning. Slept well, didn't you, 9S? Resistance camp? That's right. You've been unconscious for nearly 2 weeks. Caraca, ele ficou aí quase duas semanas. For saving your butt would be nice. Inconsciente. Você quer descansar, hein? Where's 2B? You know that better than anyone, no? Her black box signal disappeared. Oh, louco, diz logo pra ali que aconteceu. Devila and Popola are rare android models designed for medical treatment and maintenance. Without the bunker, they are the only remaining way for Unit 9S to initiate repairs. Proposal. A word of appreciation is appropriate.
Proposta. Um agradecimento resulta. É o resultado mais apropriado. Um agradecimento é o resultado mais apropriado. É brincadeira, hein? Thanks. Obrigado. Yeah. There used to be lots of our models around. Sim, antes havia muitas unidades de nossos modelos. Apparently, we were put here to oversee some Por kind isso, of large-scale system that was in place. Nos proporcionaram aqui para controlar algum sistema, algum enorme Apparently. Sistema. Ou What sistema grande. Mean? Não ouvi. O que significa It means isso? We don't know. All the records from that era have been O que não sabemos, todos os registros dessa época estão borrados. Our model kind of went borrado, apagado, so coisa do tipo. Nosso modelo perdeu a cabeça em algum ponto do passado. Terminou muito mal. Depois daquele ser... Não entendi, não. Bom, vou ficar aqui traduzindo. Depois vocês veem aí. Se vocês souberem aí um pouquinho de espanhol, é bom. They used us as a sort of control group in order to ensure such a thing couldn't happen again. So yeah. I'd like to think that we're atoning in some way for our past sins. Try not to overdo it, 9S. Vou parar de conversa. Consultar sobre a unidade, melhorar e comprar. Vamos ver aqui que nós temos de chip. Aqui não, aqui é para fundir. Então vamos fundir isso aqui. Vamos colocar para nível 3. Saqueamento. Colégio de versão 4. Versão 5. Velocidade. Tá bom. Evasiva. Deixa pro nível 5. Podia colocar até mais, mas deixa 5 porque de repente não cabe, né? Os nossos acessórios de chip lá no lugar. Empreamento, reduz a recuperação do pod em 10%. Um pouquinho. Coloca a pressão 4. Será que pod a gente não usa muito? 15%?
Vou colocar uns 20, né? Não sei se vai caber lá. Fazer mais um aqui. Você tá bom. Estabelecer. Enfriamento. Isso aqui, que não é que é enfriamento, é infração. Ah, tá. Estabelecer, será que está sendo usado aqui? Ah, nem está sendo usado. Restabelecer. Área onde temos que ir. Deixa eu ver esse cara aqui tem de bom. Deixa eu ajudar, né? Fazer o quê? Tem uma missãozinha aqui. Eita, que torre grande, hein? What is that? An enormous facility that appeared from an area beneath the ground. It would appear to be machine-related in origin. Further details unknown. Mobile transport platform detected in the section emerging from the facility center. So, an elevator? É, só bem grande, né? Vamos centralizar aqui agora. Isso, deixa eu ver aqui. Eu tinha que ir ali, né? Vamos ali primeiro.
Não sei se fica longe esse lugar. Bom, vamos até lá, né? Concluir essa missão aí. Pegar uma carona. Por aqui. Eu vou ver aqui nessa direção. No sinal aqui, mas que impressionante. Coisa por aqui. Ali, ó. Nossa. Alert. This is one of the resistance members we were asked to locate. I was afraid we'd find this. The only personal items are these dog tags. Analysis. Remaining transmission records indicate the resistance members were attempting to retreat from battle. Analysis of final coordinates complete. Marking locations on map. Let's go take a look. Maybe some of them will still be alive. Então, uma boneca morta. Agora vamos voltar rapidinho.
Tem mais um ali. Alguma coisa aqui por aqui também. Tem que ficar de olho ali. Alert. This is one of the resistance members we were asked to locate. No vital signs detected. The unit is deceased. Agora vamos atrás de outro. Tinha um por aqui. Esse era mais perto. Ali, ó. Acho que não tem outro lugar. Não sei, só aqui mesmo. Ah, deixa eu ver pelo mapa aqui, acho que é melhor, viu? Cidade subterrânea, ué, eu tava lá. Por que não tava dizendo que tinha alguma coisa aqui? Estranho isso. Bom, agora não adianta reclamar pelo leite derramado, né? Eu tinha ido lá, agora voltar de novo. Parece que é só ali mesmo. Outro lugar. O outro tá por aqui, ó. O outro lembrou, mas essa moça tá por aqui.
Só acabou.
He's not seeing us, it'll be James later, okay? Però continuai, se vuoi sapere. Change.
Council. Investigate tower that appeared from the caved-in region. Let's check it out. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo. Valeu!